say lip service. I'm okay, I'll deny what's beneath the surface. Without you here, I don't know what I'm doing. Can't hide my fears, I try, but I'm in ruins. I can sit and lie to you, but what's the point, what's the use? You can see I'm blind for you. You break the rules and I'm the fool who wants you back. Follow the leader, leader, 'cause you're my leader.
Trazendo mais um patch, mais uma atualização para o patch 2018 aí, beleza? Se você tem interesse aí, pessoal, vou estar deixando aí o link para download na descrição do vídeo para que vocês possam estar baixando. Ele vai vir aqui, ó, esse arquivo aqui, o setup do patch aí. Esse patch aí, ele serve tanto para o PES craqueado quanto para o PES original aí, beleza? Vou estar executando o setup aqui como administrador. Beleza, pessoal, aqui vou estar direcionando lá para onde o patch 2018 está instalado aí, beleza?
Você vai procurar aí o local onde você instalou o PES 2018. Vai estar dando aí um clique em cima da pasta do PES e um select folder aí, beleza? Marque a caixinha, dê um install. Bom, pessoal, o processo de instalação foi finalizado, então é isso aí. Deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.